É isso aí, mais uma noite aqui no programa Sonora, ao vivo pela TVA. Tô com essas duas feras maravilhosas aqui, Caetano César e Gabriel, sejam bem-vindos no Sonora. Que friozinho, né? Capaz, mas isso é psicológico, né? Segunda-feira no Paiol a gente tem que estar presente aqui e receber essas duas feras aqui hoje, que é sucesso. Agradecer ao público que já é companheiro do Vagnão, do Paiol aí, toda segunda-feira aqui presente, né? Fabiana, nós estamos muito felizes em fazer... Só explosão e O negócio é sucesso. Bom demais. Fala, novidades, muito show. Então, a gente está muito... Ela Oh, presente, vamos estar aplaudindo sim. vocês ali. Não, com são fera, certeza. Né? Muito legal. Viu? Bora de música agora. Vamos cantar? Bora. É hoje o Sonora ao vivo, galera. Vamos curtir aí a página. Caetano César e Gabriel hoje aqui no Paiol. Daqui a pouco nós vamos mostrar a música do... Só sei que você faz de um jeito assim, que alguém jamais tirou de mim o puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. O alto astral te amar é um bem que apaga qualquer mal. Gente, a voz de vocês são explosão, mas eu quero saber uma coisa de vocês dois. Irmãos. Irmãos. Irmãos de leite, né? O nosso pai comprava leite na mesma, no mesmo mercado. Vamos cantar, isso aí já veio desde então, criança. Então, na verdade, nosso... Parou, foi para outro segmento, e eu continuei cantando. Aí eu fazia a segunda voz, comecei a fazer primeiro e fui começar a cantar em bandas de baile no Sul. Então eu fiquei uns 15 anos cantando em banda de baile, e o Gabriel foi para outro ramo, foi ser corretor de imóveis. Comércio. É, tudo, né? Gerente de comércio e tal.
E aí eu cantei com várias duplas, aí chegou um ponto que eu desanimei, que dupla não é fácil, né? Ainda mais quando não é irmão. Aí quando eu falei, não, não quero mais saber de dupla, meu pai falou, ó, teu irmão tá aí parado, vai lá e chama ele, vai cantar junto. Aí a gente gravou, e eu falei, bom, só vou gravar se eu for morar em São Paulo. Aí nós viemos, caímos em Limeira, foi uma cidade que foi uma benção, né? Tentamos algumas cidades na região, mas acho que era para ser Limeira. A gente foi cantar em Barretos, né? Uhum. Nós cantávamos em Barretos. A gente saiu nas mais tocadas do Berrantão 2013. E aí a gente queria. Nós íamos morar em Jundiaí. A minha cidade. É, aí não deu certo por causa de imobiliária. Limeira. Aí acordei, eu falei, nossa, que cidadezinha bonita e tal. É, e aí a gente foi na primeira imobiliária, deu tudo certo. Viemos aqui. É, fomos morar no Sabiá, que é o condomínio aqui. Primeiro dia fui ensaiar, conheci o assessor do Miguel Lombardi, que tinha recém-ganhado para deputado federal. Aí o Miguel, já fui almoçar com ele no sábado, chegamos aqui na quinta e nunca mais paramos de tocar, graças a Deus. Viu, Limeira, abriu as portas pra gente. E Limeira é uma cidade que vem muito cantor de fora também, né? Muito, a porta, eu acho que aqui é o inicial pra muito cantor, até uns jovens hoje em dia que tá começando é agora também. Limeira é uma cidade que abre bastante portas pra muitos cantores de fora também, né? É. Aqui tá bom demais pra gente, tá muito feliz. Ah, eu sei uma musiquinha lá, que uma vez eu fui pro sul. É. Sabe parado que eu sou. Ah, é aquela. É essa aí. Quem quiser saber quem sou. Do sul, Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato, ou foi chinango, querência amada, meu céu anil, esse rio grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Oh. Essa música eu ouvi muito quando fui. Teixeirinha, né? Eu vi num evento lá, que era tipo um rodeio, mas era pequeno e era tudo no pelo. É verdade. Do cavalo, sabe? Muito show. E aquelas danças, aquelas mulheres de prenda. Ai, é coisa mais linda. É verdade. Piochados. É? Piochados, é. Nossa, muito lindo lá. E o pessoal, pelo sotaque, fala assim, ah, é paulista. É verdade. E o único problema que tem é que o pessoal fica perguntando pra gente se nós é de Pelotas, né? Daí eu falo assim, pô, a gente veio pra Campinas, porque é de pertinho. Né? Qual que é a música mais que o público, quando vocês estão fazendo show, pede, aquela que fala assim, meu, tem que cantar. Então, a gente chegou aqui com um trabalho inédito da gente e também cantando algumas coisas cover. Então, Bruno e Marrone, muitas pessoas pedem pra gente. Aí a sua voz também cantando. Que a gente canta meio parecido, assim, igual o Bruno não tem, porque a gente é fã e ele canta pra caramba. Mas tem a do nosso CD, que é linda demais, que é Namora Eu. O pessoal já tá aprendendo a gostar, que fala assim, ó. Namora Eu. Vai, namora eu de novo. Vai, namora eu, amor, cê sabe que eu sei fazer gostoso. Eu posso até ter mil defeitos, baladeiro, bipolar e cachaceiro, gostar da madrugada. Entenda, quanto mais eu bebo, mais eu quero os seus beijos e voltar pra casa. Você bem que poderia entender um dia e não ser tão radical. Eu nunca traí você, eu só saio pra beber. Me aceitar de novo e seja um pouco liberal. Namora eu. Vai, namora eu de novo. Vai, namora eu, amor, cê sabe que eu sei fazer gostoso. É bom demais, né? Namora eu. Ajuda aí, Fabiano.
Vai namorar eu de novo. Vai namorar eu, amor, cê sabe que eu sei fazer gostoso. Namora eu. Ó, namora eu, hein? Vai. Que linda a composição. É, a composição é de uns amigos nossos que estão morando hoje lá em Goiânia, né? O Kid Lima, bom demais. Também Goiânia tem. É, e ele é do Rio Grande do Sul, ele tá morando em Goiânia, acho que faz uns 2 anos, porque eles são compositores do Sul e compõem demais, menino. 2013 você falou pra mim que foi pra Barretos, né? É. A sensação lá. Não, Barretos, é... eu acho assim, ó, que quem nunca foi em Barretos não sabe o que é o rodeio verdadeiro, porque, sei lá, eu conheci vários rodeios, mas Barretos é um negócio que contagia, né? Ali não só sei, mulher, né? Feia, cavalo ruim, boi ruim. É horrível. O Paiol tá fazendo ônibus agora, dia 24 de agosto, pra ir pra lá. Ah, nós vamos cantar também dia 24 lá, né? Barretos, nós vamos cantar num botequinho lá que tem na mentira, lá no palco. Vamos estar lá presente pra ver vocês também. Nós vamos lá, vamos estar junto. Com certeza. Vai, canta mais uma moda aí, porque eu acho que o público quer ver, a galera quer ver aí. Gente, vamos curtir a página, a TVA, curtir essas férias aqui, que é explosão. Amém. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom amigo, apague a luz da minha mesa, eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, que hoje vou embriagar-me. Quero dormir para não ver outro homem te abraçar. Caetano, César e Gabriel, que explosão vocês são, meninos. Obrigado. Vocês estão desde jovem, qual a idade que vocês começaram? Assim, como é o que eu quero fazer? Ou vocês tinham outro pensamento, falou assim, não, eu quero ser médico, eu quero ser engenheiro? Eu acho que quando meu pai me fez, ele estava cantando, viu? Porque eu, né, eu dos filhos, todo mundo lá é bem sucedido, eu quis ser músico, tô correndo atrás ainda. Mas eu comecei desde criança, 8 anos eu cantava na igreja, e a nossa igreja, que o meu pai era pastor, era parecido com a Assembleia de Deus, coisa assim, então, e a gente teve muito envolvimento musical, porque o meu pai, ele trazia shows para nossa cidade, gospel, então, tudo que você imaginar desses cantores gospel acabava posando na nossa casa. Aí muitas vezes meu pai pegava hotel, senão, então, Canarinhos de Cristo, os Felizardo, Mara Lima, tudo esse pessoal do gospel, e meu pai até hoje lá, nossa família tem a maior livraria evangélica do sul lá, é da nossa família, né, que os irmãos continuam. Então a gente teve uma veia muito sertaneja, assim, do lado gospel, e depois nós se perdemos no mundo, descobriu que no mundo o negócio era bom também. Né? Aí nós vazou de lá e começou a cantar outras coisas, né? Mas então, desde os 8 anos eu comecei. Surpreendi meu pai quando peguei o violão, que meus irmãos eram a dupla da família, os mais velhos têm CD gravado também. E depois disso, eu tinha acho que 10 anos... Fiquei cantando lá, tem um presídio muito grande lá, e o pessoal, a gente ia lá, tinha um pastor que pregava, eu fiquei 1 ano, todos os domingos eu ia lá, ficava cantando louvor, então eu comecei desde de nenê, né? Ah, é dom isso aí, né? É dom, com certeza. Eu já, na verdade, fui aquele tempo de, até a adolescência, cantando, e depois, quando a minha voz mudou, que eu perdi aquele agudo que eu tinha, eu disse, eu não vou cantar mais, acabei largando fora. E fui trabalhar comércio, trabalhei de corretor de imóveis também, até que agora, alguns anos atrás, essa chama fica na gente sempre, né? Ah, com certeza. Daí surgiu a oportunidade, a gente, vamos voltar a cantar, vamos voltar, foi
Uma bênção de Deus, e graças a Deus temos, já vai fazer aí 5, 6 anos, né? É, exato. Que nós estamos juntos aí de novo. E na verdade foi nosso pai, que hoje é falecido, né? É, ele fazia teve problema de câncer e tal. E ele que uniu a gente, na verdade, porque como eu falei, eu estava desanimado, ele falou, não, você tem que cantar com seu irmão aí, e como eu já vinha compondo, que eu sou compositor também, desde o gospel... Eu ia perguntar isso para você agora. É, porque, na verdade, assim, eu fiquei um período fora, aí eu voltei, aí eu fui contratado pelo missionário R.R. Soares, aí pela gravadora, eu viajei 2 anos fazendo todas as igrejas do Brasil, compondo gospel. E então só que eu saía na TV, na Band e tal, como Miguel Júnior, que era o meu nome. Nossa, que eu tenho CD lá. É o primeiro CD, acho que eu vendi uns 40 mil CDs dentro da Igreja da Graça e depois parei de novo. Então, assim, eu venho cantando já há muitos anos, vários segmentos. Gospel, sertanejo, de tudo. E compondo. Ah, mas o mundo sertanejo tinha que ter uma voz que nem vocês dois. Aí eu componho bastante. Então, a gente tem muita coisa que tá gravando agora, que vai sair no DVD. É, tem uma música muito bonita que tá no nosso CD. Faz uma palinha aí. Que a gente não divulga muito, que fala do cara que deu carro novo pra mulher. Ai, todo homem, né, pessoal? Quando ganha dinheiro, primeira coisa, ele quer agradar a mulher. Aí ele compra um carro novo, dá pra mulher e ele fica com o pau velho pra ele, né? Aí o nome da música é Pau Velho. Fala assim, ó. Eu tenho uma namorada que por ela estou gamado. Ela comprou um carro zero e eu comprei um carro usado. Foi dar uma volta na praça e exibir o carro seu. Ela foi no carro dela e o amigo dela comeu o carro, né? Ela vive esnobando com seu carrão importado. Eu ando com meu pau velho batendo pra todo lado. Na quarta-feira ela foi e mostrou seu carrão pro povo. Ela foi no carro dela e o amigo comeu de novo. O cara só quer andar com meu carro, é folgado, hein? Diz que carro e mulher são coisas que não se empresta. Passei a mão no pau velho e comecei a fazer a festa. O poçante pus pra fora pra dar uma lavadinha. A vizinha se encostou e ficou toda molhadinha. Ai, ai. Pra conquistar essa mulher não valeu meu empenho, mas agora deu valor ao pau velho que eu tenho. Quando viu sua vizinha no pau velho pondo a mão, disse quero seu pau velho na troca do meu carrão. Agora vivo feliz com o pau velho incrementado, com a mulher da minha vida e um carrão importado. Não quero que leve a mal o que vou dizer agora. Mulher que ganha carrão, marido é na hora. É o pau velho, moçada. É, não é fácil. Cara, não. Isso aí vai explodir. Porque... Essa música eu compus aí, né? Pensando no Gabriel. Ele inventa essa história que diz que é a minha história, mas é mentira. Ah, pode, ó, essa palhinha que você deu, você pode ter certeza que tem muita gente em casa. Não vou dar mais carro pra mulher, né? Não tem jeito, não. Compre uma joia que é melhor, viu? É verdade. É. Então, assim, no DVD também vai ter uma música que eu queria trazer a história de quadrinhos pra vida real. Tipo assim, aí eu peguei a história da Rapunzel, Joga as Tranças, tal, e a música é linda também, não foi gravada, tá, não, já tá registrado, viu? Não copia aí. Ah, diz assim, copiei, ó. História de princesa que morava num castelo, vivia em seu mundinho, não achava nada belo, não tinha amor. A procura de paixão. Esperava o seu príncipe, príncipe encantado, pra sair daquela torre, ser seu namorado, viver uma paixão. Sim, viver uma paixão. Mesmo que a bruxa tente atrapalhar, se olhar pro lado você vai notar. Sou príncipe encantado que ama você. Se der seu coração eu vou cuidar você. Rapunzel, jogue suas tranças. Rapunzel, jogue suas tranças que eu vou entrar. Aí você vai me amar. Rapunzel, jogue suas tranças. Rapunzel, jogue suas tranças que eu vou subir. Aí você vai descobrir. Rapunzel, eu amo você. Ai, que doce. Música nova da gente também. Rapunzel. Nossa, linda.
Deixa eu falar uma coisa pra você. No DVD de vocês, agora que vocês vão gravar, vai ter participações? Não, na verdade não vai ter, não. Esse DVD, na verdade, esse DVD é o seguinte. A gente, na verdade, a gente fez um projeto de show, que era um projeto para ser vendido para um escritório. Só que o nosso produtor, ele achou que ficou tão bom o produto, e ele falou assim, ó, vamos fazer o nosso show, que vai ser gravado no Gran, ele vai ser o mesmo show de estrada. Então, por exemplo, assim, o contratante, o nosso show, mesmo esquema de luz, repertório, é o que o cara vai contratar. Sim. Então, por exemplo, você vai levar o nosso show, você vai assistir o DVD, o mesmo show do DVD é o que vai para a cidade. Então, a gente não quis botar participação, porque nas cidades a gente não vai conseguir levar a participação. Sim, com certeza. Então, desde a luz, iluminação, repertório, a banda, vai ser o que vai ser o nosso show nessa gravação. Então seria Caetano, César e Gabriel na estrada. Mas as músicas com roupagem nova, não tem um arranjo. Tem muitas músicas de cantores que a gente vai regravar, mas é legal. Tudo com roupagem nova. Não tem nada que o pessoal vai dizer, ah, isso aqui está sendo cover. Que era uma preocupação, porque na verdade quando a gente pegou o produtor, a gente queria deixar de ser uma dupla cover. Bom ou ruim, nós queremos ser Caetano, César e Gabriel. Oi, então, não tem nome. Maravilhosos. É verdade. Então a gente está muito feliz tá nesse projeto. O Klaver, que trabalhou muitos anos com o Milionário Zé Rico, trabalhou com Chitão e Chororó, ele que está cuidando dessa parte, então, da parte do nosso show. O show já está montado, na verdade, só falta captar a imagem e o som para a gente estar... E a gente teve uma notícia muito boa semana, que o pessoal da World já está aguardando esse DVD. Nossa, por causa do Klaver. Então lá o pessoal do Henrique e Juliano. Então a gente está feliz demais. Então a gente quer fazer esse DVD quanto antes para a gente... Tudo que acontece é merecedor do trabalho de vocês. E a gente está muito feliz. Porque quando a gente montou esse repertório foi para a gente cair no escritório realmente. Então a gente está muito feliz. Tem muitas coisas legais que vai acontecer, né, Gabriel? E as esposas estão aí hoje presente, né? Tentamos deixar em casa, mas não tem jeito. Não. Como que é o nome delas? A Rodi e a Silvana. Silvana, beijo, queridas. Os maridos são maravilhosos, viu? Cuida. Canta uma música para as meninas. Vou cantar para elas. Tempo bom é o de sorteira, a gente vai qualquer lugar. Hoje eu falo, vou, mulher. A mulher fala, não vai. Eu sempre Eu achei que ia apanhar. Romântica, né? Mas tá valendo, né? E as namoradas só foi boa, né? Tá vendo? Canta mais uma pra nós aí, pro pessoal da galera toda do Paiol, pra galera da TVA. Gente, vamos curtir a página aí, que tem brinde. Na verdade, falando de esposa, é muito legal, porque elas que aguentam o trancão, né? Que a gente vive de ilusão, na verdade. Tudo o que a gente faz... O segredo é fazer as esposas sonhar com a gente, né? Então, mas nós já tá junto há 24 anos, se não sonhar, diz meu pai, tem que dar de rei daí. Aí é bom ter uma parceira que tá ali junto. É verdade, não, e começou desde o início. Na verdade, quem incentivou até foi ela, porque quando eu parei de cantar na igreja, ela que falou, não, você tem que continuar. Então, a culpada é ela, não pode nem reclamar disso aí. Hora de música, Caetano, César e Gabriel aqui pro Sonora hoje, que é sucesso. Fazer mais uma do CD? Exclusivo, hein? Exclusivo aqui pela TVA, programa Sonora. Cadê você? Não me procura mais. Sinto saudades, perdi minha paz. O tempo passa sem você aqui. Tudo é sem graça, não consigo dormir. Chuva cai, vento traz, lágrimas rolam em mim. Dia vem, noite cai, uma tortura sem fim.
cadê você? Volta pra mim. Cadê você? Delícia. Bom demais. Cadê você? Viu? Essa já tem clipe no YouTube, né? Já tem? Já tem. Vamos dar uma olhada lá aí. Amanhã. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Semana passada, isso aqui tava explosão. Tinham vários convidados da gente aqui. Mandar um abraço pra toda a galera. Pessoal do Paraná assistindo, de Rondônia. Show de bola. Graças a Deus o programa tá evoluindo aí. Pessoal de fora da região toda, do estado, tá conhecendo o trabalho do Sonora aqui. Toda segunda-feira, gente, ao vivo. Tem brinde, tem sorteio. Agradecer o pessoal. Pra Lana, semana que vem também tem um chapada pra Lana, semana que vem. Galera, tem que curtir e compartilhar aí pra ganhar o chapéu. Meninos, canta, fica à vontade, quero que vocês cantem música, porque o público aqui veio hoje. Ah, a Valéria, agradecer a Valéria também, que tá fazendo hoje uma polenta com carne moída, que é sucesso, toda segunda-feira. Mas tá só pelo momento de lá comer essa polenta. Aí, né? Esquentar, né, que é a polentinha. Na verdade, o Paiol é uma casa que a gente tem que falar que sempre se preocupou, e eu tenho o prazer, viu, Fabiano, de falar que o primeiro cara que cantou aqui quando inaugurou o Paiol fui eu. Cheguei aqui e fiquei muito feliz, o Vagnão pediu, canta umas modas pra mim aí, peguei e a gente fez um show no cantinho ali onde o pessoal tá cozinhando hoje aí. Então, assim, quando fala de Paiol, eu tenho um carinho muito grande pelo Vagnão. E também era o Michael, né, que fazia parte. Sim, na época aí. Da UTI. Então, nosso querido. É uma coisa que nunca vai acabar do Paiol, é que o primeiro show foi do Caetano sozinho. Olha o detalhe aí, né? Eu estava presente aqui. É, você estava aí, né? Com certeza. Então, você já faz parte da nossa história aqui no Paiol. Não, eu tenho que agradecer muito o Wagner, porque ele falou, meu, a gente precisa de um espaço para trazer o público do sertanejo. O Sonora precisa ser, ah, é só sertanejo, não. É verdade. A galera que quiser também vir de outro ritmo, o pagode, uhum, pode vir, entrar em contato com a gente, que é verdade. Tá aberto para todos os gêneros de música. É verdade, né? O Paiol, ele é uma casa que não tem esse negócio de, ah, pode só tocar isso, pode tocar aquilo. Aqui sempre recebeu todo mundo que chega com violão, quer tocar, toca, né? E, na verdade, eu até sabia que você ia vir na primeira noite, porque o Vagnão falou assim, eu tenho uma morena bonita que vai vir aí. Olha lá. Caetano, eu falei, então me dá o violão, pelo amor de Deus, que eu preciso cantar. Faz tempo, hein? Então o Vagnão é culpado de todo esse negócio, viu, aí, é, né? Que a gente tem uma idade, assim, básica, e depois passa uma make, assim, né? Você, nossa, você tem tudo isso, não parece. Aí eu adoro quando falo assim, não, você não tem. Eu falei, tem. É verdade. Mas sabe o que eu falo, pessoal? Meu, eu sou feliz. É verdade. Então, às vezes, a pessoa fala assim, nossa, eu tô tão... Meu, acorda de manhã, vai dar uma caminhada, vai dar uma volta, vai pensar assim, não, vou ter que fazer alguma coisa. Você ficar dentro de casa sofrendo... A gente sabe que tem uma, tem uma gíria aqui em São Paulo que no início, quando nós chegamos aqui, nós ficamos preocupados, porque, nossa, você vai, você produz, bota uma roupa bonita, aí sai na rua, o cara fala assim, aí, feio, beleza? Eu falei, meu, será que eu tô feio, né, cara? Aí eu saía de novo, aí eu falei, vou pra casa, vou trocar de roupa, eu botava outra roupa, daí encontrava, aí, feio, cantou bem, eu falei, meu Deus, mas será que eu sou tão feio assim, né? Mas é até descobri que era uma gíria, que era feio, né? Mas o Gabriel era feio, era verdade, mesmo. Não era mentira. Você acorda cantando já ou não? Olha, de vez em quando eu acordo assim com a mulher dizendo, vai fazer o café. Daí eu falo, levanta Maria bonita. Levanta, vai fazer o café. Mas é bom você acordar cedo e falar, meu, toma um banho, conversa com si mesmo no espelho e fala, hoje eu tô linda, maravilhosa. E sai que seu dia vai ser maravilhoso. Né? Aqui em São Paulo não tem como acordar não cantando. Lá no sul não, lá você canta, você acorda batendo o queixo que faz zero grau. Lá só tem duas estações, é o inverno e a rodoviária, né? E você acorda de manhã para levantar, é uma coragem assim que você não tem ideia. Aquele friozinho básico, né? Vai de música. Vamos lá, assim, ó. Bora, galera, curte aí, Caetano César e Gabriel, tá chegando o DVD dele. De que me adianta viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Vendo a madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começo a cantar. Com satisfação, arrei o bugão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá.
Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu fico com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Vamos pro final, senhor. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nessa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o gado berrando, o iambu piando no escurecer, a lua prateada clareando as estradas, a relva molhada desde anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que eu nasci, lá quero morrer. Saudade da minha terra. Segunda-feira no Paiol, vamos curtir a página aí. E curta a página desses caras que são sensacionais. Só quero lembrar vocês do brinde de semana passada. Quem ganhou foi Fernando Alex, a Débora Ribeiro e o Manuel Oliveira. Entre em contato na TVA, aqui tem Agito. Passa os dados lá que a gente vai entregar o brinde de vocês, tá bom? Agradecer vocês. Nós que agradecemos. Passa a agenda de show. A galera sabendo que vocês vão estar cantando. Galera, deixa eu falar então. Na sexta-feira, nós vamos estar no São João do Clube... Gran São João. Gran São João, festa de São João lá, né? Festa junina. É, do Gran São João, com a banda completa. Então, todo mundo convidado na sexta-feira. No sábado, nós vamos estar no Canaã, festa junina também, do pessoal lá do Canaã. Ali do lado do Limeirão, né? Do Limeirão, isso. Exatamente. Então, sexta, Gran São João, festa junina, e no sábado, Canaã, Caetano, César e Gabriel fazendo muito festa. São João, né? Não, é o mês, né? Até julho. Não, é gostoso, né? Ah, é muito bom, é família reunida, é gostoso. E vendo o show de vocês ali. Esse final de semana aqui também foi legal, a gente tava a mandar um abraço pro pessoal da PAI, que nós tocamos no sábado lá na PAI, né? A festa junina da PAI lá na... Ah, é maravilhoso, né? Maravilhoso, e eu não imaginava como dava tanta gente lá. Todo ano, nossa, cada loucura, ano o pessoal ajuda mesmo. Com o Colégio da 20 junto, né? Nossa, o Hudson tava lá, da dupla Edson Hudson tava lá também. No domingo a gente tocou a quermesse da... Luciano Esteves, da Catedral. É, Catedral. Sim, também é uma festa Luciano. Maravilhosa, todo ano ali. Lindo demais. E na sexta-feira, nem lembro, mas nós tava... nós trabalhamos... Era a cheia. Nós que tocamos, mas não lembro também onde é. Cadê um branco? Rapaz, mandar, você não lembra. Quero mandar um beijão pra Aninha, da FAG. A Sinox lá, que sempre tá dando um brinde, vai ter brinde dela também, gente. Olha. Que é uma pessoa maravilhosa, que toda semana tá dando um brinde pra gente sortear aqui no programa Sonora. E eu quero que vocês cantem a saideira pro público todo aqui do Paiol. A saideira agradecer é bom de nome. Coração. Seja bem-vindo sempre que vocês tiverem um tempinho. Pode vir aqui no Sonora de segunda-feira, que vão ser sempre bem-vindos. Fabiana, nós agradecemos a vocês que estão curtindo a gente aí. Não esqueça, venha pro Paiol, então. A melhor casa sertaneja, tenho certeza, aqui da cidade de Limeira, nas segundas-feiras, aqui é maravilhoso. Nosso amigo Vagnão, sempre recebendo todo mundo bem, né, Gabriel? Todo mundo convidado na segunda, programa da TVA também, TVA ao vivo, Sonora, né? Toda segunda. Ao vivo. Pode vir assistir aqui. A TVA é show de bola, né? Obrigada, meu amor. Obrigado, você, Fabiana. Eu fico muito feliz de estar com vocês. É um prazer nós estarmos aqui. Verdade. Então vamos terminar assim, ó. Não, peraí, só cortar um pouquinho. Não vai ser só uma, não. Vai ser duas. É duas? Pô, vamos cantar mais então, uma. Então vamos lá, então, sim. Nossa. Já se vai. Mais uma semana sem você. Eu aqui tentando te esquecer. Tentando enganar meu coração. Entre nós, tudo se tornou um caso sério, que por fim foi terminar em adultério, que muita gente chama de traição.
aqui todas as paredes são azuis, aquela mesma cor que escolhemos. Tudo ainda está do mesmo jeito, apenas seu amor que hoje é menos. Esta é uma saudade sem igual, fumaça de cigarro em caracóis. O gosto do seu corpo está na boca, seu cheiro ainda está nos meus lençóis. Mais uma pra encerrar, hein? Ia chamar o Vagnão aqui. Cadê o Vagnão? É mesmo? Vagnão! Aqui, Wagner! Vagnão, chega mais aí. Vagnão já vai vir aqui, que ele vai falar de uns eventos que vai ter aqui no final de semana também. Vai ter o Arraiá da Stannis. Sabadão, aqui agora. Convite antecipado, R$15 com o nome na lista, gente. Vai ser gostoso, vai ter Open Food, Open Suco. R$15, manda os nomes pro Wagner na lista. Verdade. Que vai ter o Arraiá aqui, sabadão, que vai ser sucesso. Vai chegar aqui antes de nós cantar, ou primeiro nós vamos cantar? Ele não vai. Ah, vocês vão cantar primeiro, que daqui a pouco ele chega. Ele tem que chegar aqui porque ele é parecido com o Zorro. Vem aqui, Wagner. Vem cá, Wagner! Pessoal, tá tudo. Você não vai vir mesmo? O pessoal tá tudo mandando mensagem que quer conhecer o Zorro do Paiol. Só falta uma mascarazinha. Já chega. É. Hoje eu não tô pra entrevista. Querido, os caras, segunda-feira, trouxe Caetano, César e Gabriel. Isso é um espetáculo sempre, né? Ele falou, e outro, ele mentiu, ele não cantou ali, não. Ele cantou, foi lá naquele quiosque lá pra é verdade. Ver. É verdade. Já se perdeu hoje. Já se perdeu. Tem um negocinho aqui, eu não sei se é. É uísque. Se é suco, é guaraná. Fala aí. Me fala, fala do Daquemo. Fala que eu te escuto. Não, Wagner, é só falar pra galerinha aí da Queima do Alho. Queima do Alho, dia 6 de outubro. Queima do Alho. Eu e o Vila Caipira, Odu. Tremendo evento aí. Mas antes disso, temos uma festa junina agora, final de semana agora aqui. Tá sabadão. Todos estão convidados aí, só chegar que vai ser sucesso. Vocês não concordam pra mim que é parecido com o Zorro? Olha, é latino. Ah, latino, até que lembra. Hoje a festa lá no meu apê. Pode aparecer. É verdade. Ah, esse Wagner. É nosso irmãozão, viu? Wagner, pede uma música pra esses caras aí que já. Você sabe? Então, vamos encerrar assim, então, mulher. Essa é pro Wagner. Obrigado, vamos deixar o Gabriel cantar, porque o Gabriel faz tempo que não vem aqui, né? De novo estou aqui, bebendo, fumando e chorando de saudade dela. Eu nunca pensei que o seu adeus pudesse acabar comigo tanto assim. Uma bomba explodindo aqui dentro de mim, vai rasgando meu peito, da vontade eu choro. Mas ô, canta pra gente. E a solidão tá de dona, tá tomando conta da minha cabeça. E nada que eu tente faz com que eu te esqueça. Tá feito um trem desgovernado, eu perdi a direção. Comprar o GPS pra ele. E é bebendo que eu busco uma saída. O que me resta agora é esse violão e uma casa caída. A gente acha que é mais homem quando tem do lado uma mulher traída. Foi esse o erro que tirou você da minha vida. E é bebendo que eu busco uma saída. O que me resta agora é esse violão e uma casa caída. A gente acha que é mais homem quando tem do lado uma mulher traída. Foi esse o erro que tirou você
da minha vida. Valeu! Obrigado! É, sucesso! Que Deus abençoe vocês. Obrigado. Que esse DVD vai explodir. Se Deus quiser. E pode ter certeza que a gente sempre tá ali curtindo tudo que vocês fazem. Nós e estamos... quero vocês de volta aqui de novo no programa, viu? Combinado. Amém. É só convidar que nós vem, né? A primeira mesa lá da frente no DVD. A primeira mesa do DVD vai ser de vocês, da TV, do Vagnão, toda a família. E vocês também, de casa, vai ser todo mundo convidado. Gente, a gente vai avisar na rádio aí. É, exato. Obrigado, gente, de coração. Para nós é um momento muito especial estar aqui novamente no Paiol, que é a nossa casa, né? Obrigado. O Vagnão já me aturou todos. Tanto aqui no momento bom, momento ruim, a gente bebe junto, canta junto. Eu sumi porque é muito trabalho. Né? Já... Vagnão, obrigado de coração, obrigado Fabiana, obrigado PBA. Obrigado, gente. Curtiu aí, compartilhou. Toda a produção. Toda a produção. Obrigado. Lembrando a galera aí, segunda-feira, o Paiol tem um programa ao vivo. O pessoal vai cantar uma música depois aí, vai várias músicas, né, Vagnão? Com certeza, vai seguir agora que eles vão esquentar. Agora que segue aí que vai o show do Caetano César e Gabriel aqui no Paiol. Gente, vem a segunda-feira, tá friozinho, mas sempre vai ter alguma coisinha gostosa pra comer. A Valéria aí, parceria junto com o Vagnão, né? Tá sim, a Valéria aí dominando a cozinha agora aí pra gente. Eu acho que a gente não vai cantar, a gente vai comer, hein, Vagnão? Não, vai comer e vai cantar. É isso aí. A noite tá só começando aqui no E agradecer Paiol. Ao público aqui que curte a TVA, a programa sonora. Bora curtir que a noite está começando com Caetano César e Gabriel. Sucesso, meninos! Obrigado, valeu. É Sonora TVA. Oi! Divertido hoje. Você foi no banheiro? Não, mas eu não bebi porque estava longe. Eu olhei um monte de vezes com desejo, mas ela não entrou. Era só olhar.